Olá, amigos ligados na TVR. Para 11 cidades de nossa região, a partir de agora está no ar o TVR Auto, o programa que traz as novidades do mundo automotivo e também as melhores ofertas. No ar, a partir de agora, TVR Auto. Hora das ofertas da Bicudo Motors aqui. Aqui você tem um bom negócio, carros de procedência. Afinal, é um nome de tradição, é Bicudo. Começar falando desse aqui, que é o seminovo que você procura. Toyota Etios Sedan 1.5. Esse carro é completo, ano 2013, por apenas R$ 32.900. Triton, essa aqui é automática, gente. É diesel também, ano 2012. Essa Triton é HPE. Tá muito legal esse carro. Carro inteiraço, R$ 78.900 é o preço dessa Triton. Pode conferir o Golf. Olha que carro presença, gente. Esse Golf branco, bonito, cor da moda. Ele é completo. Golf TSI, ano 2015. Preço dele, só R$ 73.900. Esse carro brilha, é um C3, olha só que bonito. C3 exclusivo mecânico, ano 2016. Carro bacana, quilometragem baixa, hein? Apenas 13 mil quilômetros. Preço dele, R$ 52.900. Hora de mostrar um E-Cross. Olha só, baixíssima quilometragem nesse carro. Ele é mecânico, ano 2016. Quilometragem baixa, como eu disse, gente, 7 mil quilômetros apenas. Vou abrir a porta, passa pra cá, Alan, que eu vou mostrar aqui por dentro esse carro que tá muito legal. E o preço dele? Só R$ 60.900 nesse E-Cross. Vale a pena conferir esse carro aqui na Bicudo Motors. Essa é a loja da Antônio Carlos Cometri, número 1000, que está de portas abertas para você. Olha quantos carros! Pode ligar para cá no 3224-2323 ou então no WhatsApp, já anote já, 98810-1629. Essa é a Bicudo, é a tradição e a confiança que você precisa para o seu seminovo. Venha! Quando você, cliente, chega na Mailasc Multimarcas, é esse espaço onde você é recebido, ou seja, tem organização, tem tradição, afinal, são quase 50 anos essa empresa vendendo, fazendo o melhor negócio em automóveis. Aliás, falando nisso, hora de mostrar grandes ofertas da Mailasc Multimarcas. Nissan Sentra 2.0 SL, olha que carro bonito e baixíssima quilometragem. Dá uma olhada nesse carro, ele é completo, automático, 2016, com apenas 1.700 quilômetros rodados, estado de novo. Vou até abrir essa porta aqui para você conferir por dentro como está esse carro. Olha só, vale a pena conferir, uma oferta imbatível. Venha, porque está imperdível, preço especial para você. Seu sonho é ter um carro como esse, uma Ranger, olha só. Único dono, carro muito bom, carro impecável mesmo, vale a pena conferir. Completo, bancos de couro, 55 mil quilômetros rodados. Olha, de 87 o preço dele, vou fazer o seguinte, vai, baixou, 84.800 na promoção do TVR Auto. Nesse carro aqui, Ranger, bonita, num preço bom, aqui na Mailasc. Fiat 500 é um carro charmoso, não é? Você gosta. Fiat 500 Sport é 2012 completo. Banco de couro, 51 mil quilômetros rodados. Ótimo custo-benefício. Essa semana, apenas R$ 34.800 nesse carro. Dá uma olhadinha nos bancos dele, olha só. Bancos vermelhos. Muito legal esse carro. Venha conferir aqui na Mailasc. Hora de falar de um Prisma, olha só, esse aqui é 1.4, hein? Carro legal, 2015, top de linha, carro é mecânico, apenas 19 mil quilômetros rodados, estado de novo, sem detalhes. Preço promocional para essa semana, só R$ 45.800 num carro como esse, só aqui, ó, na Mailasc, e não acabou. Tem o HB20, olha só, esse aqui é 2015, completo para você, garantia de fábrica, apenas 19 mil quilômetros, impecável. Vou falar o preço dele, não, porque está uma oferta imbatível. Quero que você venha para cá, para Washington Luiz, que é essa avenida onde está a Mailasc Multimarcas. Washington Luiz 1900, o telefone anote 3327-3020 e está no WhatsApp também, 99772-0954. Esta é a loja Mailasc Multimarcas, então venha! Estou na Mega Meet, que é a concessionária Mitsubishi Motors em Sorocaba, ao meu lado a Gabi. A gente vai falar de muita coisa legal. Vamos
começar falando dessa Outlander aqui primeiro. Vem pra cá. Olha só, mostra aqui, porque esse carro aqui tá com uma taxa muito boa, ou seja, e tem uma parcelamento, ou seja, como é que tá a condição desse carro para levar? Outlander 2016, é isso, Gabi? Isso, 2016, com 60% de entrada e o restante taxa zero. Bom, esse carro, então, taxa zero para você. Você pode vir conferir esse carro pessoalmente, que, aliás, está muito bonito e é um carro realmente sensacional. Todo mundo conhece a Outlander, que é um nome realmente muito bacana. Agora, Mitsubishi Motors, em Sorocaba, tem uma variedade muito grande em carros, a gente está vendo aqui. Gabi, vem comigo para cá, que eu quero mostrar a novidade. Olha a frente nova. Alan, a afasta um pouquinho, porque essa frente nova tá fazendo muito sucesso. Olha só, L200 Triton Sport. Esse carro é sensacional também, tá numa condição muito boa, né, esse Gabi? Esse carro também, com 60% de entrada e o restante taxa zero. 2017 já. 2017. Isso. Vamos olhar por dentro. Vem aqui, olha por dentro também. Vamos abrir aqui. Isso, mostra esse carro por dentro, porque a Mitsubishi está aqui na marginal da rodovia Raposo Tavares. Chegou na Leroy Merlin, entra à direita, já estaciona na loja. Vai ser bem atendido o café, aquele atendimento diferenciado. É claro, quem quiser ligar para você, Gabi, pode ligar para que número? 15 997 15 7585. Esse é o WhatsApp. Agora, se quiser ligar para a loja, o telefone? 3339-9999. Vale a pena você conferir, aceita o seu usado como entrada, tem um parcelamento diferenciado, a condição que você precisa. Mitsubishi Motors em Sorocaba é Mega Mit, então venha para cá. Sim. Jordão, a número em picapes e também seminovos e zero quilômetro. Nós estamos aqui no atendimento, logo na entrada. Está aqui o Marcos, o Marquinhos, que trabalha no Alamino há pouco tempo, né? Começou há quando lá no escritório Alamino? Estou há 29 anos, né? E ele está fechando negócio aqui. Vale a pena fechar negócio aqui? Vale a pena. Estou satisfeito e pode vir comprar, que aqui é um bom lugar para comprar. Tá vendo? Encontrei um amigo aqui, o Marquinhos, do escritório Alamino. Você pode vir aqui ser bem atendido, porque aqui tem o carro e a picape que você procura. Aliás, falando nisso, hoje vou mostrar muitas caminhonetes. Começa agora. Começar mostrando essa Ranger. Olha que carro bacana. É uma Ranger XL 3.0 4x4, ano 2012. Preço dela, só R$ 61.990. Ao lado dela, já mostrar agora, é uma Hilux 4x2 SRV, ano 2008. Esse carro tá conservadíssimo, vem com acessórios, já, olha que bonito, por apenas R$ 69.990. Agora aqui nós separamos uma outra cor diferente, olha, prata, nessa Hilux também. Você está vendo aqui, ó, SRV 4x4, ano 2015. Ano 2015, praticamente zero. Só R$ 139.990 nesta Hilux aqui. E não para por aí. Olha essa Santa Fé, que bonita. Quero mostrar para vocês nos detalhes, gente, porque esse carro tá bacana. É uma Santa Fé 2012, 3.5. Quero que você veja por dentro esse carro. Se seu sonho é ter um carro como esse, uma Santa Fé, tá aqui esperando você na Jordão. O carro que tá impecável, valor à vista para você, R$ 61.990. Essa aqui é uma Captiva, Captiva Sport, que é muito legal, esse carro diferenciado também. 2.4, ano 2011, olha por dentro, bancos de couro, é realmente um carro muito bacana. Essa Captiva, apenas R$ 44.990 aqui na Jordão. Olha só essa S10, não é qualquer S10, é uma High Country, ano 2016, quilometragem baixíssima para você, só 8 mil quilômetros rodados, ou seja, o carro é praticamente zero, gente. Valor dele à vista para você. E claro, tem sempre uma negociação muito boa, né? R$ 144.990 na S10. Olha que carro bacana, gente! E o destino das melhores ofertas aqui da Jordão não para. A Amarok é o carro que você está querendo. Olha só que bonito. Esse aqui tá bonito demais até. 4x4, ano 2014, por R$ 77.990. Mas detalhe, é uma Amarok sensacional. E para encerrar, tem EcoSport, olha, tá aqui, é freestyle essa EcoSport 2011. Olha só, quilometragem baixa, por apenas R$ 34.990. Aqui você tem na Jordão o melhor veículo com a melhor negociação, a número 1 em picapes, também tem zero quilômetro, tem seminovos. Essa é Jordão, tem um mundo de carros para você. Quiser conhecer, pode vir para cá, na Washington Luiz, tá aqui essa loja enorme para você. E o telefone? WhatsApp 991-66-8036. Pode ligar para cá, pode fazer um negócio bom também no 3222-7130. A número 1 em picape, seminovos e zero é a Jordão. Então, venha! Auto 7 Class no TVR Auto. E olha só,
A partir de novembro, a Auto 7 Class estará aberta todos os domingos. Para ficar mais fácil para você vir para cá e comprar o seu carro novo e aproveitar a campanha. Por quê? A entrada é apenas R$2.000, isso mesmo. E em dezembro, a Auto 7 Class paga a parcela para você. Em janeiro, é por nossa conta. E em fevereiro, você vai pagar R$ 444,00, é muito fácil e sem nenhuma comprovação de renda. Você vai comprar o seu carro novo com apenas CPF, RG e o comprovante de endereço. Crédito aprovado na hora aqui na Auto 7 Class. Itamar, eu aprovo, eu sou Itamar e aprovo o seu financiamento na hora. Então vamos lá, telefone Auto 7 Class 15-3412-2222. Pode mandar a sua mensagem para mim agora no WhatsApp 15-99158-3040. A primeira oferta para você, vamos lá, é o New Fiesta Hatch 2013. Carro completíssimo, completíssimo. Direção elétrica, conjunto elétrica, desembaçador e limpador traseiro, aquecimento, ar-condicionado, completíssimo, completíssimo, preço sensacional. E você sabe, a Auto 7 Class tem a melhor avaliação do seu carro na troca, a melhor avaliação da sua moto na troca. Vamos lá? Carro da campanha? Carro da campanha é o Uno Vivace 1.0 Flex. Olha que carro lindo, 2012, baixa quilometragem. E olha como funciona. A entrada, R$2.000. Apenas R$2.000 de entrada. E em dezembro, a parcela desse carro é por conta da Auto 7 Class. Em janeiro, é por conta da Auto 7 Class. E em fevereiro, você vai pagar R$444,00. É muito fácil. Então vamos lá. Ligue agora 15-3412-2222. É o telefone aqui da Auto 7 Class. E mande a sua mensagem no WhatsApp. Eu respondo para você na hora, na hora. Olha esse carro. C4 Palas Exclusive. Olha que ano sensacional, 2011, motor 2.0, bancos de couro, câmbio automático, rodas de liga leve, ar-condicionado, aquecimento, desembaçador traseiro, completíssimo, completíssimo, preço da semana R$35.900. Tem desconto no carro? Tem desconto no carro, então ligue agora que tem desconto nesse carro pra você. Vamos lá, vem pra cá, sobe aqui, ó o tempo passando, vamos perder tempo, olha só, Celta LS 2012, tá na campanha, a entrada apenas R$2.000. Dezembro e janeiro, a parcela é por conta da Auto 7 Class. E em fevereiro, você vai pagar R$444,00. É fácil demais. Ligue agora, mande a sua mensagem, aproveite e compre esse Celta 2012. Mais carro? Vamos lá, vamos lá. Mais carro pra você. Olha só, é o Palio, Fiat Palio Economy Flex 2013, motor 1.0. Tá na campanha? Tá na campanha, tá na campanha. Auto 7 Class aberta todos os domingos neste mês de novembro. A entrada desse carro, R$2.000. E em janeiro e dezembro, a parcela é por conta da Auto 7 Class. E em fevereiro, você vai pagar R$444,00. É fácil demais, né, Auto 7 Class? Opa! Olha só que carro, hein? Onix LT 1.4 2013, sistema MyLink, baixa quilometragem, desembaçador, limpador traseiro, lindo, lindo, lindo carro. O melhor preço é aqui na Auto 7 Class essa semana, R$36.900. Quer trocar o seu carro? Aqui você tem a melhor avaliação do seu carro, a melhor avaliação da sua moto, então você não pode perder, você tem que aproveitar. Acesse o nosso site, é muito mais, são mais de 500 ofertas. auto7class.com.br. São três vendedores web atendendo você todo instante, respondendo as suas perguntas. Você pode montar a sua proposta pelo site. Fácil demais. Então vamos lá. Ou melhor, venha pra cá. Auto 7 Class é no coração de Sorocaba, aqui no centro de Sorocaba. Rua 7 de setembro, número 328. Auto 7 Class é você mais perto do seu carro novo. We'll be right back.
Estamos na Auto N Veículos Multimarcas, ao meu lado Fabrício. Loja nova, 2 meses de loja, 000. Aliás, loja nova tem sempre promoção, né, Fabrício? Com certeza. E o Fabrício, gente, apesar da loja ser nova, tem mais de 20 anos de experiência no mercado de automóveis, não é? E por isso ele separou boas ofertas. Ele vai buscar ofertas boas para você em carros com procedência, carros com qualidade. O primeiro deles, Fabrício, esse carro está inteiro, 2010, muito, né? Muito novo, carinho. É um Palio, né? Um Palio que realmente muita gente gosta, que é um preço bacana, dá para levar a família. E ele é 1.0, 4 portas, 2010, é isso? 2010, ele tem vidro, trava e alarme esse carro. Com pneus novos, muito novo o carrinho. Carro bacana. O preço de tabela dele é 21,5, mas como é? É, inauguração da loja praticamente. Nós vamos fazer um super preço de inauguração. Super preço. É. Fala aí. Então o preço para esse carro aqui, vamos falar. Preço de Uno, R$19.900. O pessoal não tá com dinheiro para pagar à vista, parcela. 10% de entrada. Opa! E o saldo até 48 meses. Entradinha pequenininha para você, 10% nesse carro, mas tem muito mais para você. Saveiro 1.6, fala desse carro aqui, Fabrício, pra gente. Esse carro, uma picapinha bem novinha, 1.6, direção, vidro e trava elétrica, 2014. Oh, preço dele R$39.900, mas a gente vai fazer um preço melhor também, vamos não fazer. É? Vamos fazer, R$29.900 para quem estiver assistindo o programa. Olha, Saveiro 1.6, 2014, vale a pena conferir. Legal que na loja você pode tomar um cafezinho e aproveitar ofertas como essa daqui, ó. Esse Celta tá bonito, Celta branco. Bonito. Ele é ano 2012, esse é isso? Carro é um carro 2012 com ar-condicionado. Limpador, desembaçador, preço dele? Esse carro eu vou fazer R$18.900. Bom, pode dar uma pequena entrada também, parcelinhas de quanto? Até R$692 mensais. Então vale a pena conferir em 48 vezes, parcela que você pode pagar. Pode mostrar o gol, Fabrício. Esse gol aqui tá bonito, hein? Gol geração 4 também, né? Muito novinho, 2014. Esse carro é completaço. Ar-condicionado, direção hidráulica, vidro e trava elétrica e um super preço. Qual o preço dele? R$20.900. Vale a pena. Tem mais. Hora de falar de um Etios. Esse aqui tá bonito e você vai conferir esse carro. Olha só a lateral dele. Realmente é um carro num preço bom. Etios 1.3, ano 2013. Ele também tem direção, tem também ABS. Airbag e ABS, exatamente. Olha que maravilha. O preço dele tá bom, hein? Esse carro apenas R$28.900. E o carro 2013 1.3, vale a pena vir conferir aqui na Auto M. Seu sonho é ter uma BMW? Então aqui ela está dourada, né? É isso aí. Isso aqui é 320, isso? É uma 320, ano 2012. Muito novo o carro. Carro bacana, impecável. Direção, rodas, completão, som. Quatro pneus novos, rodas novas. Tabela dela é 69 mil. Vamos fazer um preço melhor para quem sonha com a BMW. Vamos fazer. Essa semana nós vamos fazer 67.900. 67.900 numa BMW. Vale a pena conferir. Hora de mostrar um Fiesta. Esse tá bonito, prato. Fabrício, vamos falar desse carro aqui, que parece que é completo, vamos isso? Vamos falar, esse carro é 1.6, ar-condicionado, direção, vidro e trava elétrica. Top de linha esse carro. Olha, e baixa quilometragem também. Baixa o KM, vale a pena conferir. Ele tem preço, hein? O preço dele tá marcado aqui, R$39.900, mas, claro, vamos. TVR alto, loja inaugurando. TVR alto, vamos fazer R$29.900. Vale a pena, hein? Preço bom pra você e não acabou, hein? L200, tá aqui na nossa frente. L200 Triton, carro bacana. Triton, maravilhoso. Olha o estado da caminhonete, 4 pneus zero, ar, direção, diesel, automática com couro e DVD. Top de linha. Realmente completinha. É. Agora, oferta, nós vamos falar oferta já? Vamos falar. Preço? R$79.900. Bom, preço bom pra você, é só vir conferir. E agora, pra você, o endereço, o telefone, pra você conhecer a Auto M. Você que tá vindo pra cá, olha só, essa daqui é a Américo de Carvalho. Vem comigo aqui, olha aqui, ó. Ali na frente é a Praça Berlim. Você vem descendo em frente à Escola Renato Sêneca, que é essa escola aqui na frente, ó, tá aqui. Então agora, o endereço. Avenida Américo de Carvalho, número 654, Jardim Europa. Telefone? 3442-5747. WhatsApp, pode ligar, falar direto com ele, mandar mensagem. Qual o número? 98101-1116. Tá vendo aqui, ó? Auto M, Veículos Multimarcas, esperando você. Corra! Olá, amigo empresário do setor automotivo. É hora de aparecer mais, é hora de anunciar no melhor programa do setor aqui em Sorocaba, em mais 10 cidades. Faça como muitos empresários. Venha participar do nosso programa, o TVR Alto. Peça uma visita, 3318-6016. Com certeza, você vai vender muito mais. A Rua 7 de Setembro tem muitas lojas para você comprar o seu seminovo. Ali é Miranda Azevedo, você vindo para cá, entra nesta loja aqui, ó, a Premium Seminovos. E aqui que tem o melhor negócio para você em seminovos. Aliás, separamos algumas ofertas, você vai conferir isso agora. Vem comigo.
Inclusive, a loja está na internet, é isso mesmo. Você pode acessar premiumseminovos.com.br. O site tem chat online. Tá no Instagram, tá no Facebook, tá no YouTube. Você pode conferir ofertas na internet ou então pessoalmente na loja, como essa daqui. Mostrar esse Palio, que é o seu novo Palio aí. Pode conferir. O carro tá bonito. É o Palio 1.0, MPI, Fire, Economy Flex. Modelo 2012, trava elétrica, vidro elétrico, pequena entrada e parcelas de R$ 649. É chegar na loja e levar esse carro que está muito bacana. E daí você me pergunta, Fernando, eu quero um carro com uma entrada pequenininha. Pois esse carro está aqui na Premium e é esse Gol aqui, olha só. Entrada pequenininha mesmo. É um Gol para você. G4 1.0. Olha, realmente sensacional. Ele é Flex 2011 e tá bonito, tá bacana. Por apenas parcelinhas de R$ 699. A entrada é pequenininha e a parcela de R$ 699 tá barato. Ah, tem mais um, vem comigo. Esse é um Fox, olha só, 1.6 Plus, 8 válvulas, Flex, ano 2005. Ele tem desembaçador traseiro, limpador traseiro, trava elétrica, vidro elétrico, carro bonito, azul. Olha que bacana, pequena entrada e parcelas de R$ 669 num Fox 1.6, hein? Mais um que eu vou mostrar para você na sequência é um Ford Ranger. Olha só, que bonito, 4x4, modelo CS, diesel 2001, ar-condicionado, direção hidráulica, trava elétrica, vidro elétrico. É uma oferta especial nesse modelo para você consultar, porque realmente está muito boa oferta nessa Ford Ranger. E se você procura um Gol, esse aqui é 2012, está num preço muito bacana. Aliás, é um Gol prata, Gol G5, gente, sensacional, com ar, inclusive. Pequena entrada e parcelas de R$ 730 nesse carro. Vou mostrar mais um agora, vem comigo. Essa Fiat Strada está sensacional, olha que bonito esse carro, gente. Cabine estendida, Strada Working, ano 2014, Flex, ar-condicionado, direção, trava, vidro. Oferta especialíssima para você nesse carro. Tem que vir para a Premium conferir, porque está muito bonito o carro. E a oferta especial, eu estou dizendo que a oferta TVR Auto. Agora, se você gostou da Premium, tem que vir para cá. Na 7 de setembro, 301, está nas redes sociais também, é isso mesmo. Você pode conferir no YouTube, no Instagram, no Facebook, na internet. Pode acessar lá, premiumseminovos.com.br. Tem inclusive um chat online. Pode ir na Premium. Agora, se quiser ligar, WhatsApp 15 981 90 0158. Venha pra loja, diga que viu com a gente e faça um ótimo negócio aqui, ó, na Premium. Você procura um seminovo, mas quer uma empresa que tenha tradição e credibilidade? Então estou na Mega Mint. É a concessionária Mitsubishi Motors em Sorocaba. Aqui tem muitos carros com procedência, que é o que você procura. Começar falando desse Nissan March. Esse carro está muito bacana e você vê pelas imagens que ele está muito legal, porque ele é 2016. É um carro completo, Nissan March, num preço e condição especial para você. Está bonito demais. É zero praticamente esse carro, né? Agora dá uma olhada nesse aqui. Esse carro aqui vai fazer muito sucesso porque a família gosta, cabe todo mundo, não é? Olha só, é uma Ideia Adventure e ele é diferenciado. Por quê? Porque é uma Ideia Adventure completíssimo, 2012, dual lock. Olha só, banco de couro, gente, banco de couro. Esse carro tá demais, baixíssima quilometragem, vale a pena você conferir. Agora nós separamos para você aqui do lado um Honda City. Quero que você venha para cá, por favor, porque esse carro também tá muito bacana. Esse Honda aqui, ó, tá aqui esperando você aqui na Mega Mint. É um Honda City LX, ele é completo, ele tá bonito porque ele é ano 2013 e ele é automático. Olha aí na imagem, automático. E aqui não para não, tem muito, muitos carros para você escolher nessa loja. Então vamos conferir mais um agora. Você está procurando um Corolla, ele está aqui. Olha que carro bonito, gente. Corolla para você, esse aqui é ano 2014. Ele é aquele modelo XEI, portanto, é completo. Tá muito bonito, conservadíssimo. Olha por dentro esse carro, que bacana. Quer conhecer ele pessoalmente, vir conferir, experimentar esse carro? Então venha aqui na Mega Mint, que está esperando por você. E aí você me pergunta, Fernando, eu quero um HB20, então eu vou te dar opções aqui na Mega Mint Seminovos. Eu tenho HB20, olha só, esse aqui é o sedã e esse aqui é o hatch, os dois com baixíssima quilometragem. Mas tá falando desse aqui, mostra aqui, Alan, porque esse carro tá muito legal. Esse aqui é um HB20, ele é 1.6 completo, ele tem apenas 15 mil quilômetros rodados, ano 2015. Olha que carro bonito, gente, carro bonito. Esse aqui é o hatch. Agora eu vou mostrar o sedã, já tá aqui do lado, olha só. Esse é o HB20 sedã, também baixíssimo.
baixíssima quilometragem. Ele é completo e legal, é automático. Olha ali, ó, automático. Tem apenas 20 mil quilômetros rodados e com preço e condição especial para você. Basta vir para cá conferir. Já, já tem uma novidade que eu vou falar daqui a pouquinho que você pode ganhar na hora que vier para cá e disser que viu no nosso programa. Segura aí. E se você está procurando um carro bonito, elegante, Santa Fé, esse é o carro. Gente, essa Santa Fé aqui é completíssima e ela é 2015. E o legal, olha só, tem teto solar. Ela mostra aqui a parte de cima. Isso, teto solar. É uma Santa Fé preta, bonita, carro de presença. E num preço realmente que vale a pena você conferir. Bom, quero mostrar ao lado que tem também um Honda Fit. Esse modelo é LXL, ele é ano 2011 e também tá legal esse carro. Um carro bacana, um carro para você usar no dia a dia, é legal, vale a pena você conferir. Esse que é mais um carro que você confere aqui. Agora um ASX AWD 2015 completa. Tá do lado, olha que carro. Gente, eu quero que você veja por dentro esse carro, porque realmente você vai ficar com vontade de vir aqui para a loja conhecer. Na Megamit, além desse, tem muito mais para você conferir. Eu quero chamar o Leandro. O Leandro está aqui com a gente e o Leandro vai falar um pouquinho de uma condição especial, de uma promoção também. Leandro, nosso amigo Leandro. Tudo bem, Leandro? É isso aí. Bom, o pessoal viu muitos carros aqui e tem uma promoção para quem vier para cá, disser que viu o nosso programa e falar diretamente com você, não é? Isso, é transferência grátis. Para quem assistiu o programa aí me procurar. Bom, agora vamos falar o WhatsApp, porque eu sei que você está com o WhatsApp na mão aí, né? O celular, quem quiser ligar para cá é 15 997232887. De toda a região você pode vir para cá, das 11 cidades que assistem a TVR. Você pode vir porque é na Marginal da Raposo Tavares, sentido São Paulo. Passou a Leroy Merlin, é facinho de encontrar. Venha para cá, pode falar com o Leandro e com todo mundo que vai ser bem atendido. E o seu seminovo está aqui. Então o nome é Megamente, então... Venha! Chegou a hora de fazer manutenção do seu carro, onde levar, qual o melhor local. Serviços é o que você precisa, tem aqui na TVR, no TVR Auto, a partir de agora. Produtos e serviços com qualidade e honestidade, é claro que eu estou falando aqui da AutoZone. Aqui você encontra escapamentos, pneus, amortecedores, troca de óleo, acessórios, freios, rodas, suspensão, balanceamento, cambagem, alinhamento e caster. E como eu falei aqui, realmente você pode confiar. O serviço é de primeira, é qualidade e unicidade. Isso é sinônimo de The AutoZone. E tem promoção para você também, mas você tem que falar que assistiu aqui com a gente no TVR Auto. Olha a promoção, tá caprichadíssima. Alinhamento mais balanceamento, sabe quanto? Apenas R$45,90, mas é promoção especial para TVR Auto. Venha conferir de perto os serviços e produtos da The AutoZone. Endereço para vocês, Avenida Luiz do Patrocínio Fernandes, 1536, aqui no Rio Acima, em Votorantim. Número 1536, hein, gente? Presta atenção, o telefone é para vocês, 3247-3490. É The AutoZone, vem! Estou na AutoBright com o Luciano. A AutoBright que é referência já, nem revitalização. Ou seja, você vai deixar seu carro bonito, mas a estética do seu carro é aqui na AutoBright. Aliás, a empresa completando 20 anos, ou seja, a experiência que as pessoas procuram, não é verdade? Isso, Fernando. 20 anos de experiência, prestando bons serviços na área automotiva. Como você disse, estética automotiva é aquele cuidado para o seu carro, para manter o carro novo, com aparência boa, com a boa valorização. E o legal é que, por exemplo, você fala assim, ah, eu quero ir na AutoBright resolver um problema que eu ralei o carro, deu uma batidinha pequena, mas não é só isso. Esse aqui, por exemplo, um carro que teve um acidente, por exemplo, para-choque à frente dele, isso, não é? Mas não é só isso, isso aqui é um grande serviço grande, por exemplo. Mas aí, um pequeno, Luciano, retrovisor, tá aqui do lado, uma BMW aqui com retrovisor. Isso, uma pinturinha do retrovisor, de repente dá uma raladinha numa parede, acontece um pequeno incidente, tiramos só a capinha do retrovisor, faz a pintura, serviço rápido, traz o carro de manhã, à tarde fica pronto, tranquilamente, fica bom. Tem martelinho de ouro, é claro, também, para serviços pequenos. E um negócio legal aqui, por exemplo, é a higienização de banco. Você pode colocar o banco, tirar aquela capa, a criança sujou, vai tirar, eles vão lavar, vão colocar de volta do jeito que estava, deixar novinho com cheirinho de carro novo. Isso, né? Higieniza, tira os fungos, as bactérias que vão sujando com o acúmulo de sujeira, vai infiltrando dentro da capa. Então tem que tirar, assim como a gente lava a nossa roupa todo dia, tem que lavar também de vez em quando os bancos do carro. É, isso é importante. Converse com o Luciano, com a equipe, para fazer um bom negócio.
Marca Autobrite. Já tem 20 anos, tem a tradição que você precisa. Quem quiser ligar para cá, conversar com você? Telefone 3222-3425. O endereço? Avenida Américo de Carvalho, número 692. Bom, todo mundo já viu, né? Todo mundo conhece. A Autobrite está há 20 anos aqui, ó. E os serviços estão todos aqui. Autobrite, estética automotiva para você. Corra! Eu estou na Via Lopes, a loja do Kleber, uma loja bonita que vai deixar o seu carro em dia para você que vai pegar a estrada, vai viajar, está no dia a dia e não tem tempo de vir para a loja durante o horário normal. Aqui eles têm um horário diferenciado, eles funcionam até às 8 da noite, pode chegar às 6, 7 horas. Eu já ouvi relatos de clientes daqui da Via Lopes que, se precisar, eles ficam até às 9, 9 e meia. Eles vão atender todo mundo muito bem. O endereço é fácil, na Rua Maria Vitória, aqui no Júlio de Mesquita, e fica paralelo a Américo Figueiredo, atrás do posto Nambu, que toda a região aqui conhece. Aqui você vai ter suspensão, freios, parte elétrica, alinhamento, balanceamento, tem chip de potência para o seu carro andar mais rápido ainda. Vai pegar a estrada? Tem que se preocupar com a segurança, a sua segurança, da sua família. Então venha para cá e dê uma geral no seu carro. Fale com o Kleber. O endereço é Rua Maria Vitória, número 225, no Júlio de Mesquita. Anote o telefone, tire qualquer dúvida, 3221-9081. Via Lopes, esse centro automotivo aqui faz a diferença. Venha! E chegamos ao final do TVR Auto aqui pela TVR para 11 cidades da região. O programa que é exibido 3 vezes ao dia. 9h30 da manhã, 2 da tarde e também à meia-noite. Isso todos os dias, é isso mesmo. Também estamos nas redes sociais. Se perder alguma oferta, é só conferir. Até o próximo TVR Auto.